Um assassino do futuro é contratado para caçar sua versão mais velha e agora seu destino pode mudar. E esse é o filme Looper, o assassino do futuro. E eu sou o EF, o esquecido de falecer. Então vamos resumir. O filme começa mostrando um cara armado esperando no meio do mato. E em questão de segundos aparece um homem, mas ele já parte dali pra pior. E nesse mundo foi inventado a máquina do tempo, mas os governos proibiram, pois poderia causar muitos problemas à linha do tempo, mas as maiores organizações criminosas ainda usavam, pois como eles não conseguiam se livrar de pessoas por lá, eles mandavam para o passado, pois basicamente estariam se livrando de alguém que não existe. E a cada trabalho, os Loopers ganham uma quantidade de prata. Joey vai até uma lanchonete e ele está de olho uma garçonete, que falava francês, e todo dia treina um pouco para chegar nela, e depois ele vai a uma loja para trocar suas pratas por alguns produtos diferenciados, se é que você me entende. E andando pela cidade, vemos que é uma cidade cyberpunk, pois ao mesmo tempo que é muito futurista, ela também é muito suja e perigosa. E no caminho, ele encontra seu amigo Seth, que caiu no golpe e comprou uma moto ruim. Os dois estão indo para o bar muito conhecido, e Seth tinha o poder de levitar pequenos objetos, pois no futuro 10% da população nasceu com essa habilidade, mas as pessoas não conseguiam evoluir mais que levantar uma moeda. E chegando no bar, eles pedem um pouco de loucuragem diferenciada, mas a mulher que Joey queria já foi escolhida por outro cliente. Andando pelo local, ele vê um Looper que foi aposentado. Isso acontece quando no futuro eles enviam sua própria versão com barras de ouro. Então no passado você se aposenta até chegar no futuro, e ser enviado novamente, e o ciclo continua. E Joey continua nesse ciclo de caçar pessoas do futuro todos os dias, e não haviam novidades, até que seu melhor amigo aparece em sua casa de madrugada, dizendo que fez besteira, e estava sendo perseguido. Ele diz que estava fazendo seu trabalho, quando no seu último trabalho, um cara apareceu cantando, e ele percebeu que era sua versão do futuro, e deixou o cara fugir. E como isso era um erro grave, a única forma de resolver é acabando com ele no passado, e resolver o futuro, mas precisa ser feito sem que ele faleça, pois pode mudar o futuro. E Joey sabe que manter ele ali seria um problema, pois já estavam batendo em sua porta, mas como era seu melhor amigo, o deixa escondido no cofre da sala. Os caçadores entram, e ele diz que não havia nada ali, e eles o levam para conversar com Abe, que era um criminoso do futuro que foi enviado pro passado para cuidar do sistema dos Loopers. E Kid Blue fica brincando com sua pistola grande, e todos zoam, pois ele acertou o pé 3 vezes fazendo isso. Abe o chama para conversar e pergunta como estava a vida, e Joey diz que estava ótima, e Abe começa a dizer que sabe tudo o que ele faz, pois ele ganha um bom dinheiro que muitos não ganharão na vida, e ele poderia continuar aproveitando a vida dessa forma, mas precisaria entregar seu melhor amigo, e diz que poderia o deixar vivo se entregasse metade da prata que ele ganhou até hoje, e nesse momento ele percebe que ia perder muito, e diz onde estava. A versão do futuro do Seth está correndo pela cidade, quando ele percebe uma marca no braço com o endereço, pois tudo que Seth fizer no presente, a versão do futuro vai sentir. O problema é que os dedos dele começam a sumir e depois o nariz, e quando ele está indo para o local, perde as pernas e ele é capturado. E vemos que Seth estava passando por uma cirurgia controlada, pois como fez besteira, precisava pegar de alguma forma. Joey vai pra casa das primas e dessa vez ele conseguiu ficar com Sarah, que pra ele era especial, mas ele estava se sentindo mal, pois entregou seu melhor amigo por algumas peças de prata. E acho que já escutei essa história. E chegando em casa, vê que seu dinheiro estava de boa e tinha um pouco de melado nele. E acordando no dia seguinte, ele precisa continuar seu trabalho, então vai para o milharal para pegar seu próximo contrato. O problema é que tem um pequeno atraso, e quando aparece, é um careca muito louco olhando pra ele, e o cara é brabo, pois consegue desviar do tiro e o derruba. Joey acorda quando está anoitecendo, com um bilhete mandando fugir, pois como ele deixou sua aposentadoria fugir, ele estava ferrado, pois aquela era sua versão. E galera, esse cara é brabo, pois fica velho e vira o Bruce Willis. E chegando em casa, estava tudo revirado e estavam pegando sua prata. E ele percebe que daria muito ruim e só teria como resolver se pegasse sua versão do futuro. E Kid Blue aparece, mas ele o prende no cofre e tenta dizer que resolveria, e quando tenta sair pela janela,
acaba caindo. E agora vamos ver o que aconteceu com a versão do Joey que conseguiu fazer seu trabalho tranquilamente, pois como é o loop que eles vivem, sempre dá no mesmo, pois ele consegue concluir seu último trabalho e se aposenta. E no primeiro ano ele vai visitar a França, que sempre foi seu sonho, e depois vai no Japão, e aos poucos seu dinheiro vai acabando e os anos vão passando. E nesse tempo, como precisava ganhar dinheiro, começa a fazer alguns trabalhos sujos pela cidade, e depois de 20 anos ele já estava querendo se aposentar daquela vida e conhece uma mulher diferenciada que consegue mudar sua vida, pois até lá ele gastou todo o seu dinheiro fazendo besteira e usando tóxicos, pois aquele dinheiro que ele juntou seria o suficiente para ter uma vida boa. Ele acorda um certo dia com alguns códigos na mão e alguns caras armados aparecem, pois estava na hora do ciclo dele. O problema é que sua esposa acaba sendo baleada e falece na frente dele, e quando ele está sendo levado para entrar na máquina, ele consegue se soltar e acaba com os capangas, e entra na máquina do tempo, mas com atraso. E nesse momento que ele consegue ludibriar sua versão do passado, mudando completamente sua linha do tempo. O Joey antigo está andando pela cidade, e tudo que o mais novo fazia começa a aparecer em sua cabeça como uma lembrança repentina. E ele o vê indo para o apartamento e vê que sua versão mais nova é muito burra, e na hora que ele está saindo da janela e cai, a versão mais velha acaba com os capangas e pega o corpo dele, pois ele não poderia falecer. Abe está nervoso com isso, pois poderia causar um estrago muito grande na linha temporal, dependendo da importância do Looper. Joey vai no computador para entender aquele código que anotou, pois foi uma informação sobre o homem que faz chover, que é o novo chefe do futuro, e ele estava aposentando os Loopers, e Joey recebe uma mensagem no braço do jovem Joey, e os dois se encontram na lanchonete, e ele diz que ele deveria estar aprendendo mandarim, que era o idioma do futuro. E o Joey do passado quer que ele se renda, pois está na hora dele viver a vida, pois cada um tem seu ciclo. O Joey velho tenta dizer que se ele continuar nessa linha do tempo, vai dar ruim pra ele, pois ele vai gastar tudo com tóxicos e farra pelo mundo, mas no final vai encontrar uma mulher especial que mudaria tudo e ajudaria a vencer os vícios. E ele decidiu voltar no tempo para acabar com o manda-chuva, pois assim ele não seria aposentado e isso nunca aconteceria com sua esposa. E ele havia recebido uma informação onde mostrava a localização dele no passado, por isso ele estava arriscando tudo. Joey novo não entende como seria possível um cara fazer isso tudo, e a lenda era que ele foi capaz de dominar as maiores organizações criminosas do mundo sem precisar de um exército. E começam a aparecer soldados atrás deles, e Joey novo está atrás do velho com os soldados, pois isso resolveria seu presente. Mas como o velho foge, ele precisa fugir ou seria o próximo. Sarah, a mulher que trabalhava na casa das primas com Bumbum, está em casa de boa, cuidando do seu mequetrefe, quando escuta um som vindo do milharal e pega uma arma e diz que não tem medo de usar. Mas ninguém fala nada e Joey continua escondido para não dar uma falecida de leve. Abe está muito nervoso com tudo que aconteceu, pois aquilo estragaria tudo. E Kid Blue pede mais uma chance de resolver tudo, mas ele só fazia besteira e é expulso da organização, e ainda tem a mão esmagada. E à noite, Sarah escuta mais uma vez alguém no mato, mas Joey decide aparecer. O problema é que com ele aparece um mudinho pedindo comida, mas ele continuou com fome, pois ela não escutou o que ele tinha a dizer. Joey estava muito cansado e passando mal, e ela diz que isso era abstinência dos tóxicos, e ele pede água e o jovem mequetrefe dela traz a garrafinha dele, e pergunta a Sarah quem era, e ela diz que era apenas um mendigo. O Joey velho continua fugindo pela cidade, e ele está tentando manter a memória de sua esposa, pois a cada interferência com o presente, mais difícil é de manter as memórias do futuro. E no dia seguinte, Sarah pergunta o que Joey queria, e ele diz que veio atrás de um mapa que recebeu, de um cara, e ela vê o código e dá um tiro nele, e ela conhecia a história dos Loopers e sabia que estavam atrás do filho dela por achar que ele era o fazedor de chuva. E Joey tenta dizer que o maluco veio para acabar com ele para fechar o ciclo no futuro, mas ele não conta que era sua versão mais velha, pois daria ruim para ele, e ela diz que aqueles códigos eram a data de nascimento do filho dela. Joey velho está andando pela cidade e está indo atrás dos mequetrefes que estavam no mapa, e uma hora chegaria o filho da Sarah, e Joey tenta falar com o mequetrefe, mas ele diz que Sarah era mentirosa, pois não era mãe dele, e ele viu sua mãe dar uma
uma falecida de leve e não conseguiu impedir. E galera, o jovem já vai crescer buscando vingança. E quando o Joey vai falar com Sarah, ela diz que ele é seu filho, mas ela teve muito nova e deixou com sua irmã. E nisso, ele não sabe a verdade. Ela tenta falar com o Mequetrefe que Joey estava ali para os proteger. E ele começa a ficar com raiva dizendo que ela era mentirosa e era fraca. Por isso ele estava ali. E tudo começa a tremer e agora sabemos por que ele era o fazedor de chuva. Pois o poder telecinético dele era maior do que qualquer um. Alguém bate na porta e era um dos caçadores atrás do Joey. E ele queria dar uma olhada na casa para saber se ele estava por perto. E ele começa a olhar tudo e mostra uma foto deles dizendo que eram muito perigosos. E o Mequetrefe vai o ajudando para não ser pego. E quando o cara vai embora, os dois começam a conversar, pois tudo estava saindo do controle. E vemos que Sarah tinha habilidade de telecinese, mas era bem fraco, igual o resto do mundo. E os dois começam a se pegar, e Joey tenta dizer que daria metade da prata dele para ela ter uma boa vida com o Mequetrefe. E olha o que uma mulher consegue fazer com um homem, cria até um boneco aleatório. Quando ele acorda no dia seguinte, tudo deu ruim, pois Sarah foi pega como refém, e Joey tenta negociar e daria metade da prata dele se o cara deixasse ele corrigir o que ele fez de errado. Mas ele diz que Abe não deixaria e ele não teria perdão. E o jovem Mequetrefe aparece na hora e no susto ele cai da escada e tudo começa a se mover, pois ele usa seus poderes e na raiva ele destrói toda a casa. E agora Joey sabe que ele realmente era o fazedor de chuvas. E Sarah conta que a irmã dela faleceu quando ele teve um surto e agora ele não sabia o que fazer, pois dependendo da forma que aquilo acontecia, o futuro seria o mesmo. Kid Blue aparece na organização com Joey antigo, pois queria o perdão do Abe, mas aquilo era uma armadilha e ele começa a acabar com todos, e o estrago no futuro já havia sido feito, e Kid Blue foi o único sobrevivente e sabe para onde ele estava indo. O Joey novo se encontra com o velho e ele entrega o ouro e manda embora, e ele quase que consegue acabar com a versão velha, mas Kid Blue aparece e estraga tudo, pois esse cara consegue estragar todo o filme. E Sarah tenta ir embora com o Mequetrefe, mas ele começa a atirar e o jovem faz o carro capotar. E agora ele estava ficando muito nervoso e na fuga, o Joey velho acerta um tiro de raspão nele, mas ele ainda estava vivo. E agora o bagulho fica doido e nesse momento que ele viraria o fazedor de chuva. Mas Sarah consegue o acalmar. O Joey velho não desiste, mesmo tendo sua vida poupada, e vai pra cima dele mais uma vez e Sarah entra na frente. E ela falecendo, o futuro seria o mesmo. Então o Joey do presente se falece e os dois conseguem sair vivos. E nisso ele consegue mudar o futuro. Ou não, pois vai que ela entrega o Danone quente e ele fica com raiva e vira o fazedor de Danones. E esse foi o filme Looper, Assassino do Futuro. E galera, filme que tem Mequetrefe sinistro nunca é bom. Então deixa o like, se inscreve aí que vou te ensinar a sobreviver essas loucuragens do futuro. Agora vou nessa, então fui!